Estamos de volta com mais Blood West. Cara, é o seguinte. Nós liberamos uma espécie de criatura. Dá pra ouvir os passos dela aqui do lado de fora. Eu comprei um sabre no padre ali, que eu fiquei curioso em saber se esse item é bom. Tem alguma coisa? Olha aquilo ali, galera. Eu não tinha visto isso no episódio passado. Olha aquilo ali, maluco. Não tem como lutar contra isso. Eles já me falaram o... Eita porra. Eles já me falaram lá dentro do... do esconderijo que não tem como lutar contra isso. Ela me ignorou, eu vou embora. Sai. Eu vou embora daqui. Não, eu vou pra safe house. Ai, não. Eu vou entrar aqui. Maluco. Não tem como lutar contra isso, cara. Impossível. Bom, eu vou tá vindo aqui pra baixo. Eu vou vir pra caverna dos cultistas, que é o local que a gente precisa visitar agora, né? Então aquele ali é o chefão do mapa. A gente consegue enfraquecer o chefão achando todos os pedaços do pistoleiro que foi morto, né? Mas lutar contra ele... Não, não, não! A criancinha tá triste. Talk is boring. He's covered in blood. It's boring. Não tem o que fazer, cara. A gente tem que descobrir como que salva o tal do pistoleiro que foi morto. E agora... achar uma maneira de sobreviver aos encontros que podem acabar tendo com esse inimigo aí, né? Ele tá pra lá. Eu tô ouvindo os passos dele. Vamos falar com esse maluco aqui. For our struggle is not against flesh. Não, ele não fala nada, não. Beleza. Ele não fala nada sobre o inimigo que a gente tem que enfrentar. Eu vou continuar descendo aqui. Eita porra, ele tá bem ali, cara. Eu vou descer, eu vou tentar chegar no lugar que precisa sem ser morto aqui no caminho. Ele fica dando voltas. Esse aqui vai ser o chefão final, mano. Esse vai ser o final boss. Os inimigos não respawnam, ótimo. Acho que eu não dormi, né? Como eu não dormi na fogueira... ninguém respawnou. Bom saber que o sabre dá um dano legal. E que dá pra fazer um stealth mais ou menos com o sabre. Vamos vir cá pra baixo. Eu tava indo pro lugar errado, hein? O território dos cultistas é um território perigoso. Eu vou ter que usar a cachaça pra acertar os tiros nos cultistas e matar eles rápido. Ainda bem que eu fiz a build de cachaceiro. A build de cachaceira, ela funciona. Agora resta... Just what I was looking for. Resta achar o que eu preciso, né? Em algum desses lugares aqui... Ah, é pra esse lado aqui, né? Pra lá, não. Deixa eu ver o que, que tem aqui nessa casa aqui, mano. É a fazenda do Cocoricó, isso aqui? Ashes to ashes. Cocoricó. Acho que não tem nada pra cá, não. Vamos entrar aqui e ver o que que tem. Tem lugar que não tá marcado no mapa, tá? Que a gente não... Ó, o cachorro, mano. Tem um Hulgaru naquela direção ali, que é o cachorro. Mata logo os dois. O cachorro, ele não nos ataca se a gente tiver com a língua equipada, né? Mas como eu prefiro matá-los, eu meto tiro no cachorro. Ah, ele come o corpo do Scallywag. Isso é interessante. Isso é interessante, galera. O cachorro, se ele estiver se alimentando, ele não ataca você.
Isso é uma coisa que o jogo explica pra gente, né? Então, se você mata alguém perto do cachorro, você não tem problema em ter que brigar com ele. Como é que eu faço pra matar esses caras daqui? Vamos matar esse inimigo aqui. Ah, se vocês ouvirem o vento de fundo, é o ventilador, tá? Peço desculpas aí. Não dá pra viver no Rio de Janeiro sem ventilador, não. Nossa, que barulho é esse, cara? Um barulho de espírito. Take it, pal. Meu amigo. Cara, o cara não morre. A minha mira é podre. E o cara atira mais rápido do que eu. Toma. Eu devia ter usado o sabre de cavalaria. O sabre de cavalaria deveria ter sido a arma principal aqui. O que, que tem dentro dessa casa aqui, mano? Parece que tem uma influência sombria aqui na parada. Caneca de prata. Diário da Fazenda número 3. Vamos ler. Sexto dia, eu devo estar sonhando, mas eu me belisquei só pra ver. Todos os ovos, todos chocaram. De uma vez, eu nunca vi nada assim antes. Eu sou filho de fazendeiro e agora um fazendeiro. Algumas das galinhas são estranhas, eu não sei como explicar. Elas parecem de boa à primeira vista, mas quanto mais eu encaro elas, mais estranho elas começam a parecer. Eu devo estar cansado. Dia 7, as novas galinhas comem como búfalos. Eu vou ficar sem grãos logo logo. Suprimentos que deveriam durar pelas próximas semanas já estão quase acabando, isso não é normal. Dia 8, eu fiquei sem coisas para alimentá-las. Elas agora ficam olhando pela janela. Elas não parecem como nada. Elas não fazem nada, elas só ficam olhando. Pensar nisso me dá arrepios. Dia 9, as malditas galinhas estão em um rampage, né? Estão destruindo tudo. Elas mataram uma raposa e não só mataram, mas despedaçaram a raposa. Só pedaços de pelo ficaram sobrando. Dia 10. Elas começaram atacando umas às outras. Eu ouvi um barulho. Cara, que barulho é esse? No meio da leitura da parada vem um barulho de monstro. Dia 10, elas começaram a atacar umas às outras. Elas estão matando as mais fracas e comendo elas enquanto elas ainda respiram. Eu já vi o suficiente, amanhã eu vou matá-las. Maluco. Cara. Essas galinhas são as galinhas do inferno. É algum livro do Stephen King, essa porra? Ah, tem um papel aqui, ó. Diário da Fazenda. This may be useful. Diário da Fazenda número 2, vamos ler. E como subir aqui? Cara, essa fazenda passou por uns bocados, né? Vamos ler o Diário da Fazenda número 2 aqui, que eu fiquei curioso agora. Primeiro dia, alimente as galinhas. Segundo dia, alimente as galinhas de novo. Terceiro dia, alimente as galinhas. Uma delas matou um lagarto e comeu também. Dia 4, alimente. E um dia como qualquer outro, alimente as galinhas. Assuste a raposa. Tem muitos ovos vindo. Isso deve ser bom, afinal de contas. Dia 5. Eu tive que dar uma mijada à noite e eu juro que eu vi uma sombra se movendo no milho. Pera aí, dentro do coop? O que, que seria coop? Galinheiro? Uma raposa ou pior, eu pensei. Eu fui lá dentro, mas não tinha nada. Só barulhos. Talvez não fosse nada, mas... Eu ainda tô pensando sobre isso. Já é quase manhã. É melhor alimentar as galinhas. Elas estão famintas de novo. Maluco. O cara alimentou um monstro.
Vamos lá. Acho que não tem... Ah, tem um outro Tomahawk aqui, maluco. Um outro Tomahawk. Eu não vou pegar esse Tomahawk, não. Cara. O que tem aqui em cima, doido? Parece que não tem... Eu ia dar uma explorada pra cá, mas... Olha esse barulho de bicho. Esse rugido. De onde tá vindo esse rugido, cara? Cadê o restante dos bilhetes do... Sobre as galinhas? Olha uma faca. Just what I needed. Diário do fazendeiro número 1, vamos ler. Que faca é essa? Endless Hunger. O inimigo fica com dano mais baixo. É uma faquinha secundária legal. Vamos ler de novo. Esse é definitivamente um fragmento de um diário. No entanto, quem quer que escreva isso tem uma mão firme, mas faltou prática. No entanto, o texto é fácil de decifrar. Finalmente, decidi seguir meu pai, o conselho dele. Comecei este diário. Só os céus sabem que eu não tenho amor pela tinta e caneta. Mas escrever coisas deve me ajudar com todo esse negócio de fazenda. Bom pai, aqui estou eu. Esperança... Espero que sua alma sorria pra mim de lá de cima. Ok, enquanto eu pego o seu manto. Beleza, o fazendeiro veio pra cá pra seguir os passos do pai. E provavelmente se fodeu. Pronto, aumenta o dano da espada. Eu quero mais bilhete do fazendeiro. Ô, louco, que isso? Não morreu, não. Don't come back. Cara, eu jurava que esse inimigo ia morrer com uma porrada só. Nossa, eu acho que pra matar esses inimigos aqui, eu preciso do bônus de ficar forte como um urso. Eu acho que é o único bônus que vai me ajudar. Ei, já atraí mais inimigo. Aí é foda. Vamos lá, vamos beber uma cachaça. Here's some friendly advice. Don't get back up. Beleza. Eu queria mais diário sobre o fazendeiro. Mais páginas, mas acho que não tem, não. Talvez eu encontre mais páginas por aí. Vamos vir pra cá, pro lado, que era pra onde a gente tava indo antes desses bichos aqui aparecerem. Tem alguma coisa pra cá, doido. Só que era pra passar em stealth, é? Se eu matei todo mundo no tiro? Ah, tem um bicho grandão ali, ó. Que bicho é aquele ali? Parece aquele Wendigo do começo lá. É sério que você... Morreu. Aquele bicho ali parece um Wendigo, não parece? Acho que eu vou guardar isso aqui. Vamos pegar um Motolove e jogar no bicho. Será que consigo matar ele? Eu acho que aquele é um Deathstalker. Ele não é um Wendigo. Parece que é aqui a caverna dos cultistas. É ele que dá o grito, né? Morreu. Ah, o ácido! O sangue do bicho é ácido.
É, ele é o Deathstalker. É dele que vem o coração que a gente compra. Que é caro pra cacete. Que a gente vende, né? É ele que tá dando os gritos por aí, né? Olha lá. Tem um monte de bicho aqui, cara. You're not welcome here. Quero saber que bicho. Ou é um bicho maior que um Deathstalker, ou é outro Deathstalker que tá gritando por aí. Tem cultistas pra cá. You won't be missed. Mata com sa. Gostei do sabre, cara. Gostei do sabre da polícia militar. Mas os cultistas não morrem pra isso, não. Cultista é bem resistente, pelo que eu tô vendo. Vem, cultista. Vai jogar minhoca em mim, filha da. Ó. Nojento. Que nojento, cara. Eu devia estar jogando em stealth aqui, com crossbow e tudo, mas. Caguei. Chega de jogar em stealth. Eu sou um pistoleiro. Eu sou um cowboy. Sou um soldado. Um soldado da morte. Eu sou um vaqueiro do Arizona, desordeiro beberrão. Vaqueiro do Arizona, desordeiro beberrão. Toma. Deixa eu ver qual cachaça eu posso tomar aqui. Essa daqui diminui o dano de inimigo até. Essa aqui aumenta o movimento speed. Essa aqui é boa. Essa daqui é boa. Será que deixa a gente rápido? Tem um jacaré aqui, ó. E não volte mais, jacaré. Que é isso aqui? Dardo dourado. Vou pegar só ele. Maluco! Eu não tomo penalidade. Olha isso! Eu não tomo penalidade quando eu bebo a cachaça. Essa cachaça aqui. Reduz a penalidade de. Nossa, muito boa, cara. Que cachaça boa, cara. Esse bônus que ela deu é bom demais. Opa! Morre! Não tem pele de alligator. Olha o barulho, cara. Esse barulho toda hora. Eu vou ter que usar a munição mais forte aqui. Vamos lá. Esse barulho tá me irritando, cara. Não tem nenhum bicho aqui. Opa! Pera aí. Esse bônus da cachaça é bom, hein? O movimento speed é alto aqui. Caiu no chão, morreu. Aqui é uma saída, tem dois croco. Ih, caralho! Right on the mark. Morre. Vem, crocodilo, vem. Morreu. Não tem pele de alligator aqui.
Tá, pra cá tem o quê, doido? Aqui é uma entrada ou uma saída? Ai. Mapa complexo. Ah, carai. Pera aí, dá pra subir aqui? Não dá pra subir aqui, não. Tem que vir pra cá. Pula aqui. Ah, filha da mãe. Ah, vamos de novo. Ai, cacete. Vamos lá. Ah, mano. Tá de sacanagem. Pera aí, vamos lá. Pra cá. Pra cá. Pra cá. Aí, consegui. Parece que tem algo aqui no baú. Olha, munição. Mas não tem espaço, não? Eu vou largar esse tomahawk aqui, porque eu não vou usar esse tomahawk. Deixa eu ver. Munição de shotgun. Vou pegar. Poção de vida, pega. Munição de nitro. Cara, eu não tenho arma que use isso aqui. A arma que usa essa munição eu não possuo. Beleza. Aqui já não tem mais espaço. Não dá pra pegar essa munição. Que sacanagem, cara. Vou ficar com essa munição. Vou ficar de nitro, então. Beleza. Beleza, aqui não tem. Olha só. Até agora eu não achei a arma. A arma que a gente usa pra, com essa munição que eu tô pegando. Eu tô pegando porque eu acho que vai ser importante. Vamos beber a cachaçinha. A cachaça da velocidade. A velocidade da cachaça. A velocidade que a cachaça dá. Da cachaçada da velocidade. A cachaça da velocidade. Olha a velocidade que a gente anda com a cachaça, doido. Muito rápido. Beleza, eu tinha vindo por aqui. Agora eu posso explorar o outro lado aqui. Aqueles inimigos ali não morreram porque o jogo é troll. Ué, não tem nada aqui? Filha da mãe. Só beco sem saída, cara. Vamos lá. Filho da puta! Ah, cara! Bicho forte! Bicho ignorante! Não tem nada aqui, não? Mano, eu vim aqui à toa, não é possível. Eu vim aqui à toa, galera. Esse jogo é muito troll, cara. Tem nada aqui. Vamos se curar com a bandagem. Little guys for big jobs. Molotov. This may be useful. Eu vou colocar um molotov aqui na barra, né? Vamos lá. Eu ainda tenho mais uma cachaçinha se precisar. Tô fazendo barulho pra quê? Cadê os inimigos? Friendly advice, don't get back up. Filho da mãe, cara. Só inimigo escroto. Destroyed. Eu não preciso gastar munição com cultista. Opa. Let's put these to good use. Mas eu vou pegar a minha irmã assim. Ah, me viu. Cultista, bate ou só joga essa merda? Ah lá.
fraquinho. Nem precisei da cachaça boa. A Axe, língua de Rugaru. Eu reconheço tudo isso aqui, pera aí. Tem uns itens bons ali, mas eu tô sem espaço pra poder vender. Vai tomar. My sight. Ih, caralho! Esse bicho é muito forte, cara. Esse gordão é do demônio. Filho da mãe! Ele não passa aqui, eu acho. Ele não passa aqui. Caraca! Right on the mark. Done and dusted. Maluco! Pele de alligator. Ai, cara. Esse gordão não deveria estar aqui, galera. Esse gordão foi uma surpresa. Maluco, fui surpreendido agora pelo gordão, hein? Pelo Fat Family. Tem inimigo pra lá. Tem um sabre aqui, mas eu já comprei. Eu já comprei o sabre, aí é sacanagem, né? Porra, jogo. Vamos lá, espada. Equipa. Ah, não tem espaço no inventário. Ah! Equipa a espada. Vamos usar a pedra na espada. Cadê a 12? Need to stop hoarding. Eu não acredito, cara. Eu tô ficando literalmente sem espaço no jogo. Vem você pra cá. Beleza, tô com a arma de volta aqui. O sabre eu não vou pegar. Opa, tem algum item aqui. Tem algum item aqui. Tem algum item amaldiçoado aqui. I'll need that. Can't shoot with rocks. É a arma do cara. My new favorite thing. Conseguimos. Achamos o... o revólver do morto-vivo. Mas a gente tem que descobrir o que que era toda aquela comoção e barulho que a gente ouve toda hora aqui. O que que os cultistas adoram aqui que fica fazendo esse barulho zoado? Aqui não tem nada, aqui não tem nada. Acho que é pra baixo. Que é isso aqui? What do we have here? Que é isso aqui, maluco? Sneak é mais eficiente? Vamos pegar isso aqui. Dá pra me buffar com outra coisa também? Aumentar o HP máximo? Vamos lá. Parece que tem um chefão ali embaixo pra gente enfrentar, então... talvez valha a pena, né? Nossa, eu usei todas as cachaças que o jogo me dá. Todas as cachaças que vocês podem imaginar. Tá, tá no meu sistema. Tá no meu sangue agora. Vamos lá. Eu tô bêbado, cara. É dois crocodilos? Eu tô enxergando errado. Maluco! Eu errei o tiro porque eu tô bêbado. Out of my sight. Caramba!
Beleza, eu teria morrido ali se não fosse a... o item que eu tô utilizando, que aumenta a resistência e a vida. O crocodilo teria comido meu rabo ali. Vamos tomar a poção de novo aqui pra encher a vida. I may need it at some point. You never know. Talvez eu precise de dinamite. Dá pra ouvir barulho de cultista rezando aqui. Tipo Resident Evil. Maluco, que lugar é esse, cara? Isso aqui é pra voltar pro acampamento. Caraca. Ah, lá em cima tá o cultista mais fraquinho. E tem um, dois. Tem um lá em cima. Esse lugar aqui vai ser importante pra alguma coisa. Vamos usar a munição de prata pra gente poder matar os cultistas. Ah, mano, tá de sacanagem. Eu tô tendo que gastar munição de prata porque... Ah, eu não tomo dano de sangramento, né? Agora que eu tô me lembrando. Eu não tomo dano de sangramento porque o cultista dá pouquíssimo dano em mim. Vamos usar o sabre. Porra, não tem espaço pro sabre? Olha que jogo troll, cara. Pera aí, mano. Eu não tenho espaço pro... Ah, mano. Ai. Vamos jogar fora isso aqui. Acho que agora dá, não dá? Não dá. Aí é foda. Vou jogar fora isso aqui. Eu não preciso disso aqui. Tem coisa que eu simplesmente não consigo usar. Deixa eu ver aqui. Agora sim. Arrumei os espacinhos na bag. Gold nugget. That's a nice little thing. Mais munição. Isso aqui eu não vou pegar. Essas silvers aqui eu pego. Essas pratarias. Que é isso? I like what I see. Que é isso? Não requer munição. Quatro ventos. Cara. É de jogar? Pera aí. Pera aí, jogo. Pera aí, jogo. Ah lá, cara. Caraca. É um machado espiritual. Makes my skin crawl. Caralho, que foda. Não requer munição. Nope, won't fit anywhere. Vamos usar a cachaça aqui. Vou pegar esse aqui pra... Não tem nem espaço, cara. Vamos usar uma cachaça, 12 vem pra cá. Eu não liberei nenhuma cama nessa caverna aqui. Morreu. Nossa senhora, a cama deve estar aqui. Tá lá, doido. Bom, vamos pegar um negócio aqui. Invisible Man, eu não quero. Alive and Dangerous. A gente tá começando a perder muita vida.
É bom pegar isso aqui. Esse era um... Esse era o reduto dos skin collectors. Eu tô com a visão embaçada da bebedeira, cara. Eu tô com a visão toda zoada por causa da cachaça. Olha lá a machadada. Maluco. Maybe I do have a hoarding. Boa, morreu. A única coisa ruim é a demora que o machado leva pra chegar na nossa mão. Feeling a bit light. É a demora que o personagem leva pra reutilizar o machado. Esse é o mesmo local da igreja lá do começo, né? Na cidade fantasma. Olha um crânio. Não, won't fit anywhere. Caveira esquisita. Odd Skull. Aumenta a vida, aumenta não sei o quê. Bota isso aqui. Vou guardar essas coisas aqui. Eu acho que dá pra guardar muita coisa aqui, cara. Pega a dinamitezinha. Deixa eu abrir. Can sell it later, I guess. Pegar a caveira aqui pra vender. Não tem mais nada aqui, não tem mais nada aqui. Let's put these to good use. What do we have here? Into nothingness. Beleza, morreu. Deixa eu só meter tiro aqui, maluco. Morreu. Parou aquele barulho? A impressão minha é que aquele barulho parou. Aquele barulhão alto e forte, ele simplesmente desapareceu. Eu queria ir embora daqui, cara, mas tem muita coisa pra explorar aqui e pegar. Eu queria ir embora, cara. Ah, tem um bichão ali fora. Tipo um mendigo. Ah, olha a cama aqui. Descobrimos a cama do local. Beleza. Eu posso ir embora, porque eu desbloqueei a cama. Eu posso simplesmente vazar. Whatever it is, it's mine now. Vamos fazer o seguinte, vamos ir embora logo agora. Depois a gente teleporta pra cá. Vamos lá. Safe zone. Pronto, descansei aqui na safe zone. Tomara que não respawne os inimigos. Vamos vir aqui na mulher. So many... Filha, compra. Eu não vou usar essa caveira, tá? Aumenta a vida. Putz, ela aumenta experiência. Experiência que a gente ganha. Eu acho que eu vou vender o cérebro. Tchau, cérebro. Vem, caveira. O fígado corrompido fica, pra gente ficar bêbado e ganhar bônus.
Esse coração de Deathstalker, por enquanto, fica. Adeus, sabre, porque tem um sabre lá pra pegar, né? Vende aqui, vende aqui, vende aqui. Eu vou vender as coisas, já volto. Aê, vendi tudo. Vou continuar com a 12, né? Vamos lá. Achei a arma do cara. This weapon bears signs of heavy use. It must have taken many a life, and it in itself was a life for its owner. Good job finding it. Yes, this item will suffice. Go on. Ok, achamos o revólver aqui, né? Junto da cabeça e das outras paradas. E é isso. Dá pra teleportar e ir direto pra lá? Dá. Caverna dos cultistas, vamos lá. Ok, tamo aqui. Nenhum inimigo reviveu. Essa é uma entrada ou uma saída da caverna? Aquilo ali é um mendigo. Could always do with some more bullets. Aquilo ali é um mendigo, pô. Oh, uma chave. Makes my skin crawl. Eu tô achando várias chaves, mas nenhum baú pra abrir. Isso me deixa triste. E aí, mendigo? E aí, mendigo? Bullseye. Matei. Coração de mendigo dá 40, vou vender. Bom, aqui seria o lado de fora da caverna, né? Não teria um outro caminho pra passar por ela. Vamos lá. Vamos usar o machadinho aqui. E vamos voltar lá pra dentro. Vamos continuar explorando lá dentro, né? Tem um local... Dá pra usar esse aqui? Não, não dá pra usar. Maldito. Não dá pra usar a pedra porque o nosso machado é espiritual, né? Tá, vamos lá, vamos pra cá. Nada aqui. Vamos continuar a exploração do outro lado aqui. Acho que não vai ter nada aqui, galera, pra gente olhar. Nós levamos o revólver do cara de volta, né? Mas o que que... O que é que importa aqui, hein? Boa, morreu. Acho que o que importa nessa caverna aqui agora é tentar achar alguma coisa secreta ou alguma riqueza. Algum ouro escondido. Doesn't hurt now. Beleza. Tem mais alguém vindo pra cima. Ashes, ashes. Ele não entra aqui, esse gordão, né? Ele entra. Meu Deus do céu. Vamos usar a bala de prata no gordão. Olha lá, ele cansou. Ele cansou. Ele correu, correu, correu e cansou, cara. Eu não sabia que o gordão cansava. Essa é nova pra mim. Eu achei que ele corria infinitamente atrás da gente. We'll take this with me. Mais uma banana de ditamite, ó. Banana de ditamite foi maravilhoso. Acredito nisso, velho. Aí, chegamos aqui. Foi aqui que os cultistas deram uma surra na gente. Vamos tentar não morrer pra eles agora. Eu vou usar umas bandagens aqui pra tentar meio que deixar a vida cheia e tudo. Ah!
Beleza. Alas, it's never enough. Na minha cabeça não entra que esse cultista consegue tancar um tiro de revólver, cara. Na cabeça, tipo... É inadmissível isso. Olha só, temos uma cabana ali em cima. Bom, galera, eu esperava ter encontrado mais coisas aqui nesse pântano, mas aparentemente, sendo sincero, não tem muito mais coisa pra gente olhar aqui. Eu posso até subir naquela cabana ali pra vocês verem, mas não vai ter nada. Quer dizer, nada útil, né? Vamos subir lá, vamos ver o que tem naquela cabana ali. A saideira, galera, saideira. Ah, o chefão tá ali, ó. É ele que fica fazendo barulhos. Como é que sobe aqui, mano? Cadê a escada? Eu matei bastante inimigo pra remover a maldição do corpo do meu personagem. As maldições de morte, né? Vamos subir aqui pela escada. Tem um rifle aqui em cima, né? Uma cachaça boa. E um riflezão. Could use a bag or two. Buffalo Rifle. Olha isso. Olha só. Finalmente, ó. Finalmente pegamos a arma que nós queríamos. O Buffalo Rifle. Bom. Oh, I like this one. Eu vou encerrar por aqui. Can't say no to such a curiosity. No próximo episódio, a gente vai estar explorando esse lugar aqui mais um pouco, tá? E eu vou estar indo pra Fazenda de Alligators pra gente pegar a última parte do morto-vivo. Beleza, galera? Fui!